unidade 3, nós trabalharemos com a integração das mídias ao projeto didático. Então, é importante a gente perceber quais as mídias que a escola dispõe, quais as atividades que a gente vai desenvolver para utilizar o que há na escola. Eu trouxe aqui um exemplo de uma atividade desenvolvida por uma professora de língua portuguesa. Ela trabalhou com o conteúdo variedade linguística, né, práticas discursivas, e trabalhou com os vícios de linguagem. Esta professora trabalhou no âmbito da oralidade, da leitura e da escrita. Ela selecionou fragmentos de dois filmes que possuem linguagens bastante diferenciadas, que é Os Dois Filhos de Francisco e O Diabo Veste Prada. Lembrando da lei dos direitos autorais e da necessidade de se respeitar essas leis, né, que preservam o direito autoral dos filmes, então ela trabalhou com fragmentos específicos que contemplem o conteúdo programático que ela estava desenvolvendo com os alunos. Então, os alunos analisaram esses fragmentos e ela trabalhou todos os vícios a partir da comparação do que ia aparecendo no filme, nos dois filmes. Por exemplo, pleonasmo vicioso, né, vão ser dois meninos, vão cantar, vai formar dupla, a dupla de dois que aparece lá no filho. Aqui ela mostra os fragmentos dos filmes, né, sempre respeitando os direitos autorais. Aqui ela está trabalhando com o solecismo, que são as formas de... Ela trabalha aqui além, para além do filme, da questão semântica do filme, ela vai trabalhar também com as questões culturais, a manifestação do amor, o amor fraternal, o amor que se faz entre as relações de trabalho. Ela explorou também essa questão quando ela trabalha o solecismo, aqui as relações de amor, né? Te amo, né? Na verdade é amo-te, então ela trabalhou toda essa questão relacionada a esse vício a partir do filme. O estrangeirismo também, de que forma que isso vai aparecer num filme que tem uma linguagem mais simples, uma linguagem que explora uma plataforma caipira, e no Diabo Veste Prada, uma linguagem mais corporativa, uma linguagem que acontece numa grande cidade, numa metrópole. Ela vai fazendo essas comparações, os alunos vão ouvindo os fragmentos e vão comparando também com o que acontece no seu cotidiano, com o que acontece nas relações que eles têm com vizinhos, parentes, na linguagem que é utilizada na escola. O estrangeirismo, aqui continuando, que ela faz os recortes do que acontece, né, lá no filme dos Filhos de Francisco e aqui no filme do Diabo Veste Prada, sempre respeitando os direitos autorais, não passando da determinação legal de utilização desses fragmentos. Ela não utilizou o filme inteiro em nenhum momento. Aqui também, continuando com os vícios de linguagem, o vulgarismo, que ela trabalha mais especificamente nesse filme com a linguagem coloquial, que é uma linguagem que muitos dos nossos alunos têm. Então, é uma oportunidade para se fazer uma autoanálise, para o aluno perceber, não que está errado a sua variação, não está errada, é uma variação específica, mas aí eu posso trabalhar os níveis de adequação da linguagem. Quando que eu vou utilizar essa linguagem, com quem e quando eu preciso aprimorar essa linguagem. E aqui nós temos, em relação ao vulgarismo também, aqui o plebeísmo, né, que é outra variação bastante importante, encontrada e analisada nos dois. Ela tira fragmentos aqui do Diabo Veste Prada também, ela menciona aqui com figuras. Ela trabalha também a questão da internetez, ela trabalha com essa questão que é um vício também, que ou ele se dá na oralidade ou ele se dá na escrita, ou, né, da oralidade ele migra para as plataformas virtuais, para as redes sociais, ou ele surge nas redes sociais de forma escrita e migra para a oralidade. Então ela trabalhou essas questões também com os alunos, que entra dentro da variedade linguística contemporânea, né, o só que não, partiu alguma, fazer alguma coisa ou outra. E após toda essa análise, toda a pesquisa que os alunos fizeram de comparação entre os filmes, de análise do seu cotidiano, de observação da transposição e da adequação vocabular para o ambiente em que ele está, por exemplo, numa entrevista de trabalho, por exemplo, dentro da escola, os alunos organizaram, sistematizaram e publicaram um blog, organizaram esse blog,
que chama Vícios de Linguagem, e por meio das gravações, das reportagens que eles fizeram, seleção de vídeos do YouTube, eles conseguiram contextualizar o que eles viram e vivenciaram com a teoria, com os conteúdos da língua portuguesa, e conseguiram, inclusive, trazer para a comunidade, né, algumas informações importantes sobre a variedade linguística e sobre a adequação vocabular. Né, que são informações relevantes para os pais, para os funcionários da escola, para os outros colegas de escola. Este material específico eu emprestei de uma professora de português que utilizou para sistematizar o trabalho e que apresentou numa edição anterior do trabalho com os projetos do curso de mídia da educação. Então, mostra que é possível transcender o lugar comum e, além de trabalhar os conteúdos, trabalhar com a cultura e a superação, né, desses vícios e a organização de uma adequação vocabular mais específica por meio de uma atividade prazerosa em que os alunos pesquisaram, compararam, discutiram e educaram a comunidade.